No primeiro confronto pelas oitavas de final da Copa do Brasil, o Atlético recebeu o Bahia na noite desta quarta-feira no Estádio Mineirão e venceu por 2-0. Um gol em cada tempo. Zarate abriu o placar na primeira etapa. Hulk completou no segundo tempo. Eu, Fábio Pneu e Caio Freitas acompanhamos o jogo. E o Caio vai falar agora como foi a atuação do Galo. Jogo duro, difícil, Bahia mais uma vez com uma marcação forte e compacta, mas uma partida em que o Galo foi muito seguro. Conseguiu dominar a posse de bola na primeira etapa, encontrou ali durante algum tempo dificuldades para finalizar com mais clareza, né? Criar chances de mais perigo, mas porque o Bahia fez uma boa marcação, o Atlético bem organizado, talento individual também aparecendo. O Nath poderia ter aberto o placar em algumas oportunidades de chutes de média distância ali na entrada da área, o Bahia sempre marcando com muita gente ali na entrada da área do Danilo Fernandes, mas com organização, qualidade, jogo coletivo e com muita técnica, o Atlético conseguiu fazer o primeiro gol, né, Pinão? Nessa jogada, bem trabalhada pelo ataque alvinegro, bola sobra para Dodô na grande área, ele dá a assistência para Zarate, que bem posicionado, balança as redes. Por outro ângulo, a imagem para você, torcedor atleticano, ou para você, torcedor alvinegra? Belíssimo lance, né? O Hulk chama o pivô, usa a força física e muita qualidade, muito talento para achar o Dodô, que também teve ótima leitura de jogo, para invadir a área e achar o passe para o Zarate fazer o que ele, uma das coisas que ele faz de melhor, né? Essa infiltração na área. O Atlético, depois do gol, continuou em cima, né? O Bahia teve uma chance de contra-ataque, mas depois disso pouco criou. O Atlético teve um domínio de jogo bem interessante. No segundo tempo, o Bahia se solta um pouco mais, se arrisca um pouco mais, leva essa chance aí de perigo, que o Everson fez boa defesa, Savarino fazendo uma ótima recomposição, isso tem sido um segredo também da equipe do Galo nessa temporada, um time que sabe os momentos em que precisa competir um pouco mais, que precisa se doar também na marcação. Aí o Galo recupera a bola, né, Pinel? Aproveita um erro do Bahia e que jogada, né? Hulk esmaga, ele atropela, ele é viciado em fazer gol, Pinel. Mais um dele nessa temporada. 16º com a camisa do Atlético, artilheiro da equipe no ano. Ele que ainda é líder de assistências na temporada. Nós temos o Hulk, Caio Freitas. O Atlético consolidando sua vitória 2-0 para cima da equipe baiana. Os dois times voltam a se enfrentar na próxima quarta-feira, às 9h30 da noite, em Feira de Santana, na Bahia. Mas antes, o Atlético tem um compromisso pelo Campeonato Brasileiro. No próximo domingo, recebe o Atlético Paranaense, nesse mesmo estádio Mineirão, às 4 horas da tarde. E teremos, mais uma vez, pré-jogo e narração dos 90 minutos pela TV Galo. Mais um lance de ataque da equipe atleticana. Natan chuta para a defesa do Danilo Fernandes.